Olá. Olá. Obrigada. Obrigada, hein? Nossa, já viu o cardápio? Incrível. Pão e tulipas de entrada. Aqui, ó, pro almoço tem tomate verde fritos, bolo de carne trêmula ao modova, filé de peixe grande ao molho Burton, almôndegas à la Bill Murray. Murray. E ratatouille. Ah, esse último aí eu só aceito se o cozinheiro for humano. É, bem observado. Olha, pra beber tem coisa legal também. O quê? Suco de laranja mecânica, suco amarelo manga e água pra chocolate. Ó, mas acho que essa água aí deve ser pro chá. Você tá informadinho, hein? É, um pouco. Agora você falou de chocolate, eu lembrei da sobremesa. Ah, chocolate Binoche, chocolate da Fantástica Fábrica, morango e chocolate, morangos silvestres, sorvete de Vanilla Sky, American Pie, tortinha gosto de cereja, é muito bom, creme com cheiro de papaya verde, pêssego gigante do James. É, o desenho. Ah, claro. Bananas, split a Woody Allen e milk. Shake, voz da igualdade. Eu fecharia bebendo esse sobre café e cigarro. Maravilhoso, hein? Até que enfim, um cardápio que merece prêmio. Por favor. Já escolheram? Sim, a gente quer fazer o pedido. Pipoca salgada, por favor. E pra mim, pipoca doce. Só temos com sal. Falta de variedade, hein? Tá, pode ser salgado. Com licença. Vou retirar o prêmio. Cinéfilo é tudo igual, só pedem pipoca. Assim essa lanchonete vai à falência.